Fala galera, beleza? Aqui é o Bernardo. Vou agora um vídeo pra vocês aqui no canal. Vocês devem estar estranhando que eu estou com essa bandana no pescoço, mas eu não vou falar ainda não. Mas antes, eu vou falar só se vocês se inscreverem no canal e deixem o like em 1, 2, 3, 4, 5, pronto. Porque você 10 segundos, vai ser surpresa, próxima vez eu vou avisar vocês. Deixa o like também, compartilhe com todos os seus amigos, ó. É meta, 300 mil likes. Hoje eu vou passar o dia inteiro sem falar. Aí, Bernardo, já começou o vídeo falando, só tô avisando pra vocês. Eu não quero dizendo, E eu vou estar com essa bandana na boca. Mas eu vou por agora. Vou fazer um cronômetro. E esse vídeo eu vou ficar até de noite. Até de noite não, tá? Até o fim da tarde. Com essa bandana na boca. Aí eu vou poder falar. 3, 2, 1. Pra vocês. Entendi? Primeiro, eu não posso falar. Isso que eu falei, eu não posso falar até às 4 horas da tarde. Não, até às 4 horas da tarde. Então, quando bater 4 horas da tarde, eu encerro o vídeo. E a minha meta é mesmo pra vocês estar um dia inteiro sem falar, mas é só até das 3 às 4. Por quê? Porque eu quero fazer o dia inteiro, porque tem um monte de vídeo pra vocês ainda. Ó, e agora eu vou começar a gravar vídeo. Agora eu vou começar a postar vídeo meio-dia e 19 horas, tá? Então, sempre assistam meus vídeos, que tem vídeo pra caramba para vocês verem, tá? E aí, gente, vou começar o vídeo. E ó, só que aí, o editor não vai conseguir colocar aí a legenda. Vocês têm que entender o que eu tô falando, tá? Agora.
Hum, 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 hum. Uhum. A produção ali acabou de falar que eu tenho 2 minutinhos de pausa para falar para vocês um pouquinho. Mas daqui a pouco eu já tá contando já. Eu vou ter que pôr a máscara de volta. Ah, mas ali a máscara caiu. Tudo bem. Ah, você deve estar achando que eu sou mudinho. Não, gente. Isso é um desafio, tá? Pra você que parou. Vai ficar mais ou menos 30 minutos sem falar. Mas pra vocês vai ficar aí. Um dia, passei a tarde inteira sem falar. Cara, tá um calor aqui. E aquela hora de cair, caiu a máscara. Mas eu não perdi o tempo ainda. Tava valendo, porque eu não falei. Então, cadê o tempo? Cadê o tempo? Cadê, gente? Ó. Ai, graças a Deus já acabou. Gente, eu passei esses 30 minutos. Claro que o vídeo vai ter 30 minutos que eu cortei. Gente, que loucura. Agora eu já posso tirar isso aqui? Ah, não, não pode não. Tem que ficar no pescoço. Gente, que loucura. Tá, que loucura. Tá com um negócio na boca. Tem que falar ainda. Vocês devem ter entendido nada. Mas eu tava fazendo assim, eu tava falando o horário. E assim, eu tava escrevendo a palavra minutos. E ele eu tava falando do vizinho. Eu quero fazer o vídeo pelo nome do vizinho. O que vocês acham? Comenta muito aí pra eu lançar vídeos pelo nome do vizinho do lado. Ele é meio bravo, são japoneses, mas isso eu não vou tocar nesse assunto agora, porque um dia a gente tá mais do lado. Mas é isso, galera. Muito grato por assistir esse vídeo. Espero que tenham gostado. Próxima vez eu vou trazer ficar um dia inteiro. Um dia inteiro sem falar. Mas é isso. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Falou, galera. Muito obrigado por ter no canal. Compartilhe para todos os seus amigos e ó. E é isso, galera. Até amanhã. Falou.